E hoje tá cansativa pra caralho. Hã? Só deixa passar uma coisa, não tem jeito não. Depois que mais passa aí, mais a fundo, tá ligado? É. E aí, tem uma coisa daí? Foi foda. Calma, tem bronca! Vamos pra caralho, simbora. Vamos ter mais lama, daqui pra lá tem um bocado. Tem ainda? Deu mau humor. Sai da mata já. Simbora. Ei, velho.